Estudante atusualu resting ya município Lauteng acesso ba bolsa mérito. Ba RT Direktur Serviço de Educação Município Lauteng Rimono Miranda Costa Branco ATT, Serviço de Educação Lauteng resiste estudante Hamuto atusualu resting, sai beneficiário ba bolsa por mérito. No orçamento nebe prevê ba bolsa ne Hamuto bolsa americano rihun atusualu resting. E ali né, ita ia 75 escolas. Por exemplo, ia quarto ano né, a minha 75 escolas. Beneficiário né, 375 pessoas. E no orçamento 187.500. Para sexto ano, beneficiário 330 estudantes, 66 escolas. No orçamento 165.000. Para nível passagem de classe, nível ensino secundário. E a escola NEM, 30 pessoas, e orçamento 15 mil. Esteve e a Tolu, beneficiário na Insanu de Silima, este 7.500. E nível exame nacional passagem, né? Esteve décimo segundo ano, e a escola Tolu, na Insia, e também em orçamento 6.750. Ensino secundário geral e a escola NEM, 18 pessoas, nem orçamento 13.500. Ensino básico e a 22 escolas. E a 22 escolas e a beneficiário 66 pessoas, nem orçamento 49.500. Depois, para nível municipal, ensino básico e a na Lima, nem orçamento 9.500. Ensino secundário geral na Lima, nem orçamento 9.800. Estivemos em Lima, no orçamento 9.800. Diretor do Serviço de Educação Municipal, o tema acrescenta a relação ao bolsa por mérito, né? Parte da educação, o tema simulamentação russa estudante ida e ensino secundária católica, São João Paulo II e Leomar. Mas, pela lamentação, né? Ao tomar o Ministério Relevante, total estudante, né? Bem, retão na bolsa mérito e a município, o tema Hamutuk, Atosualu, Limanuru, Resinwalu, composto de ensino básico filial, o ensino secundário geral, o ensino secundário técnico vocacional, enquanto o seu beneficiário atusualu resin, beneficiário atusturu resin, e a ona conta bancária nos siraselu, e a processo trata documentos, que o seu tem de loseja sa reportagem ba RTL. Atu retang informação factuais no atuais, que ta haluha inscreva e ha canal RTL, hanehang botão notificação. Fo comentário no fahetutang ba media social siraseluk.